Fábio Santos, mais uma vez aqui com vocês. Pessoal, vocês já devem estar ficando de saco cheio de mim, né? Todo dia eu aparecendo aqui na telinha, falando as mesmas abobrinhas. Mas fazer o que, né, pessoal? Só sem fazer isso mesmo. Brincadeira, né? Pessoal, já deixa o like aí, já vai dando aquele murro no like, ó, daquele jeito, tá bom? E se não for inscrito ainda, pessoal, se inscreve, ó, se tiver vermelho aqui embaixo, ó, vermelho, não deixa vermelho, deixa branco transparente, beleza? Então, pessoal, eu quero compartilhar uma alegria com vocês, ó, uma alegria imensa, pessoal, que eu tô sentindo hoje. Fiquei sabendo que meu primo David, lá da minha linda e belíssima cidade de Sumé, Paraíba, veio passar 30 dias aqui em São Paulo. Olha que alegria, pessoal. Faz 4 anos, pessoal, que eu não vejo meu primo David. 4 anos, hein? 4 anos não é 4 dias, não. Imagina, 4 anos. Pois é, estou muito ansioso mesmo. Vou correndo pegar o busão, pessoal, agora. É, aquele busão lá que quebrou, que me deixou na mão no último vídeo, eu tive que vir de Uber. É, exatamente. Se você ainda não viu que vídeo é esse que eu tô falando, o link tá aqui na descrição, beleza? Mas só vá assistir depois de terminar de assistir esse aqui, beleza? Então, vou pegar o busão, não vou filmar o busão, pessoal. Vai que quebra de novo, né? Passar vergonha duas vezes? Isso nunca, beleza? Então, vou pegar o busão, não vou filmar o busão. Mas o trenzão que eu vou pegar, pessoal, eu vou filmar sim. Vou filmar o trenzão, ó, vou filmar a minha trajetória até chegar à casa do meu primo dele. Beleza, pessoal? Então, vamos que vamos agora. Ixi, já tô até falando nordestino de novo, olha coisa boa. Mas menino, vamos embora. Olha aí, família, daqui a pouco eu vou pegar o trenzão. Olha ele aí, ó. Pegar o trenzão para ir para casa do David. Faz só 4 anos que eu vi o David. Hoje eu tô indo para lá. Pois vamos nessa. Depois de 50 anos a gente tá se vendo, né? Não, mas tu tá igual, tá igual. Ah, tô só comendo e dormindo. Mas isso não, pode ter que ir. Ih, vem cá ela. Oi, com a unha. Passou a unha. Oi, ela tá com raiva assim. A mulher é brava, né? Essa é minha esposa. Ah, você já conhece. Brincadeira, né? Quer dizer que uma pessoa que você já conhece. Oi, Laidinha. Tatia Marneide. Oi, Tia Marneide. Manda um beijo pra ela. Tá esposa ainda. Ó. Tudo bem? Tudo bem, cara? Manda um beijo pra tia Lajinha. Ah, e tia moça? Pra vovó, vó moça. E pra tia Marineide. E pra todo mundo da família. E diga ela que você vai morar comigo agora. Eu vou morar com ele. Vai sim. Beijo. Beijo. Tchau. O destino é assim, né? O destino aí, ó. Aqui é São Paulo. São Paulo, isso aqui é o Zona do Tempo, né? Aqui é o Zona do Tempo. Sabe nem ser, né? Zona Norte, Zona Sul, Zona Norte. Aqui é o Zona do Tempo. Tem mais pra Zona Leste? Não. Eu acho que é mais... Eu acho que é mais pra Zona Sul.
É isso aí mesmo. Olha aqui, ó. Isso aqui é o verdadeiro comida do Nordeste. Uma fiabinha, um cuscuz e meu famoso café. E aí, ó. O povo vai tudo bom de tanto meu cuscuz, ó. E aí, meus amigos, beleza? Então, pessoal, estou muito feliz, acabei de chegar da casa do meu primo David. É, pessoal, eu não quis falar muito, pessoal, nem quis filmar, mostrar para vocês o que estava acontecendo lá, porque é momento de privacidade, né? Tive que colocar os papos em dias, né? Imagina, são 4 anos, né? 4 anos sem falar com meu primo. Pois é, pessoal. Estou com muitas saudades já dele. Apesar dele estar aqui em São Paulo ainda, mas eu estou morrendo de saudades, né? Também estou morrendo de saudades da minha família lá da Paraíba, da minha cidade de Sumé, qual eu amo. Amo muito minha cidadezinha. Deus abençoe todos vocês que moram em Sumé. Deus abençoe todos vocês que moram na minha Paraíba, no meu Nordeste, tá? Também abençoe aqui o pessoal do Sul, do Norte, Leste e Oeste. Pessoal, estou muito feliz mesmo, né? Vocês já acabaram de ouvir aí, eu já, acho que já falei, eu estou muito feliz umas 30 vezes, mas é porque a felicidade é grande. 4 anos, pessoal. 4 anos sem ver minha família, sem ver um parente. Estou aqui, ó, tremendamente feliz, sorridente, alegre, sei lá, eu estou criando até palavras aqui, eu acredito que nem existe no vocabulário. Mas, pessoal, eu quero agradecer a cada um de vocês que tem acompanhado meus vídeos, né? Vocês sabem o quanto eu sou péssimo para falar, mas eu me esforço, pessoal. Obrigado pelo like, pelo último vídeo que vocês comentaram, tá? Quero desejar a vocês um dia maravilhoso e que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, pessoal. E fiquem todos na paz e até o próximo vídeo.